Será que dá pra rodar Roblox no J1 Mini? Vocês não pegam leve mesmo, né? Bom, vamos tentar. Mano, se rodar, eu jogo meu iPhone fora. A Play Store... Olha só, a primeira coisa que me aparece é Roblox. Depois falam que o celular não ouve a gente, né? Opa, vamos instalar. Aceitar. Tá verificando. Ô, mano, como demora pra baixar, velho. Ah, olha que belezinha. Mano, eu vou passar muito estresse com esse celular. Até que enfim, pelo amor de Deus. Roblox. Enquanto tá iniciando, já comenta aqui qual outro jogo você quer que eu baixe no J1 Mini. Já tô aqui na tela inicial. Ó, vamos continuar aqui meu Roblox Fruits. Vamos lá. Aperto Play. Esperar entrar no servidor, né? Mano, que demora. Ah! Eu tive que escolher outro modo porque o Roblox Fruits não tá achando servidor. Mas tá aí, ó, rodando, ó.